O sol poente de Lisboa tingia o céu de laranja flamejante, como se o próprio Tejo estivesse ardendo em segredos não ditos. Ana sentiu o coração apertar ao ver Sofia, parada ali na ponte 25 de Abril, o vento marítimo agitando seu vestido florido como as saias das fadistas antigas. Fazia 10 anos desde que se separaram, mas naquele instante tudo voltou. O cheiro de pastéis de nata quentes nas tardes de Alfama, as risadas e quando nos becos estreitos de Chiado, e o beijo roubado sob a chuva de um São João esquecido. Você veio, murmurou Sofia, a voz trêmula como uma viola desafinada. Ana deu um passo à frente, mas parou ao ver o anel no dedo de Sofia, um anel que não era dela. E se eu disser que voltei para te roubar de novo? Rebateu Ana, as palavras escapando como um fado rasgado, antes que as lágrimas traíssem o orgulho de uma CEO que comandava impérios, mas não seu coração. Ana desceu do carro alugado, um Mercedes preto reluzente que contrastava com o caos poético da ponte. O trânsito de Lisboa era um rio vivo, buzinas misturadas ao canto distante de gaivotas, e ela, aos 35 anos, sentia-se uma intrusa naquele cenário que outrora fora seu lar. CEO da Nova Vida Tech, uma startup de energias renováveis que revolucionava as eólicas do Alentejo, Ana havia construído uma vida em Madrid, longe das raízes portuguesas que a sufocavam. Mas o e-mail de Sofia chegara como um raio: volte para casa. E você? Ainda foge do que sentimos? Anexado, uma foto antiga delas duas, adolescentes, abraçadas na praia de Cascais, o mar lambendo seus pés descalços. Agora, ali estava Sofia, 34 anos, com os mesmos olhos castanhos que pareciam poços de melancolia fado. Seus cabelos cacheados, outrora curtos e rebeldes, caíam em ondas até os ombros, e o vestido, aquele vestido de linho branco com estampas de azulejos, gritava a essência lisboeta, como se ela fosse uma extensão das paredes antigas da cidade. Ana. Minha Ana, disse Sofia, estendendo a mão. Mas o anel de prata, simples e gravado com iniciais que Ana não reconhecia, brilhou como uma lâmina. Quem é ele? Ou ela? Perguntou Ana, a voz rouca, forçando um sorriso que não chegava aos olhos. Sofia hesitou, o vento levando embora as palavras não ditas. É Isabel. Uma arquiteta que conheci em Porto. Ela me ajudou a reconstruir a vida depois. Depois de você. O depois de você pairou no ar como fumaça de um cigarro de cravo, denso e amargo. Ana sentiu o peito doer, como se o fado de Amália Rodrigues ecoasse dentro dela. Estrangeira, eu sou estrangeira nesta terra que é minha. Elas haviam-se conhecido na escola primária em Belém, filhas de famílias humildes. Ana, a filha do pescador do Tejo que sonhava com céus limpos. Sofia, a neta da costureira de moraria que tecia sonhos em retalhos. Aos 16, sob os Jerónimos, elas se beijaram pela primeira vez, um selo de promessas adolescentes. Mas a vida, cruel como um temporal atlântico, as separara. Ana partira para estudar engenharia em Coimbra, depois para a Espanha, fugindo do escândalo familiar quando seu pai descobrira o amor delas. É pecado, filha. Deus não perdoa, gritara ele, e Ana, orgulhosa, cortara laços. Agora, de volta por um congresso de sustentabilidade no Lisboa Factory, Ana não esperava isso. Vamos tomar um café no Time Out? Como nós velhos tempos, propôs Sofia, e Ana aceitou, o coração uma bússola perdida. Elas caminharam pela ponte, o ferro rangendo sob os pés como lamentos antigos. Lisboa se estendia abaixo, o castelo de São Jorge vigiando como um guardião silencioso, e as colinas cobertas de casas de 7 cores, onde o bacalhau seco pendia nas varandas como troféus de uma nação de navegadores. Eu pensei em você todos os dias, confessou Sofia enquanto desciam para Alcântara. Todo fado que ouvia, toda saudade que sentia. Era você. No café, sob as luzes quentes de lâmpadas Edison penduradas como estrelas caídas, elas pediram galão e pastéis. Ana observava Sofia, as mãos finas, marcadas por tintas de aquarela, ela era pintora agora, restaurando azulejos em igrejas antigas. Isabel me deu estabilidade. Um estúdio em Alfama, planos de uma exposição em Sintra. Ana engoliu seco. E eu? Sou só a CEO que fugiu? Sofia tocou sua mão, um toque elétrico como de um raio de verão. Você é o furacão que bagunçou meu mundo.
Mas voltei para te ver, Ana. Para entender se ainda há nós. A conversa fluiu como o Tejo, serpenteando por memórias. Lembraram o carnaval de Torres Vedras, disfarçadas de sereias, dançando até o amanhecer, o Natal em família, com o cheiro de rabanadas e o som de canções de janeiras, as noites de verão em Oeiras, onde o mar sussurrava segredos lésbicos sob as estrelas. Mas o anel de Isabel era uma âncora, puxando Sofia de volta à realidade. Ela não sabe de nós, admitiu Sofia. Não sabe que meu coração ainda carrega seu nome em azulejo. Ana sentiu o ciúme queimar como vinho do Douro envelhecido. Então, por que me chamou? Para me torturar com o que perdemos? A noite caiu sobre Lisboa como um manto de veludo negro e elas caminharam até o mirador de Santa Catarina, onde o adamastor de pedra vigiava o horizonte. Sofia encostou a cabeça no ombro de Ana e, por um momento, o mundo parou. Eu te amo ainda, sussurrou Sofia. Mas o medo... O medo de ser quem somos aqui, nesta terra de santos e pecados. Ana virou-se, os lábios roçando a testa dela. Eu construí um império para provar que posso ser tudo. Menos sem você. O beijo veio então, suave como brisa do Atlântico, mas interrompido pelo toque do telefone de Sofia. É Isabel. Ela está me esperando em casa. Ana recuou, o gosto de saudade na boca. Vá. Mas amanhã, no meu hotel encheado, conversamos de verdade. Sem anéis, sem medos. Sofia assentiu, os olhos úmidos como o orvalho da Serra da Arrábida. Enquanto ela se afastava, silhueta contra as luzes da cidade, Ana sentiu o triângulo se formar, ela, Sofia e a sombra de Isabel, descendo uma teia de emoções que Lisboa, com sua alma fadista, parecia provar. Naquela noite, sozinha no quarto do Hotel Bairro Alto, Ana abriu uma garrafa de vinho verde, o ácido fresco como lágrimas não choradas. Pela janela, via os telhados vermelhos de Lisboa, onde o fado nascia nos becos. Pensou em sua mãe, que morrera sem perdoar sua pecaminosidade, e no pai, agora velho em Belém, vendendo peixe no mercado. Filha da puta, o que fizeste da tua vida, diria ele se soubesse. Mas Ana era CEO, mulher de poder e no amor, frágil como uma taça de Porto. Mandou uma mensagem para Sofia, sonhei com o nosso primeiro beijo. Não fuja amanhã. A resposta veio rápida, não fugirei. Mas Isabel. Ela sente algo errado. O amanhecer trouxe o cheiro de broa de milho das padarias e Ana desceu para o congresso, a mente dividida entre painéis sobre painéis solares e o fantasma de Sofia. No intervalo, um e-mail, estou a caminho. Com o coração na mão. Mas quando Sofia chegou ao lobby, não estava sozinha. Ao lado dela, Isabel, alta, com cabelos loiros curtos e um sorriso que iluminava como o sol de Évora. Ana, esta é Isabel. Minha noiva. O mundo de Ana desabou como um azulejo rachado. Isabel estendeu a mão com confiança, os dedos longos de quem desenhava catedrais. Prazer, Ana. Sofia falou tanto de você, a amiga de infância que conquistou o mundo. Seu sotaque portuense era suave, como o vinho do Douro, mas carregava uma ponta de curiosidade afiada. Ana apertou a mão, sentindo a frieza do metal do anel contra sua pele. O mundo é pequeno, Isabel. Especialmente em Portugal. Elas se sentaram no terraço do hotel, sob guarda-sóis listrados que evocavam as bandeiras das festas de São João. O ar cheirava a jasmim e a mar, e Lisboa pulsava lá embaixo, um coração de pedra e saudade. Sofia parecia uma ponte frágil entre as duas, os olhos dançando de uma para a outra como folhas no vento de Monsanto. Isabel veio de Porto para o fim de semana. Ela está restaurando a Sé Velha, sabes? Azulejos do século XVII. Ana forçou interesse. Fascinante. Eu lido com turbinas eólicas no Alentejo, ventos que carregam histórias antigas. Isabel riu, um som leve como flauta de fado. Então somos todas construtoras. Sofia pinta, eu arquiteto, você energiza. Um trio perfeito.
A palavra trio caiu como uma pedra no Tejo, afundando o estômago de Ana. A conversa fluiu para o passado, inevitável como o ciclo das marés. Sofia contou anedotas de infância, as corridas de bicicleta pela Marginal, parando para comer sardinhas assadas nos quiosques, as tardes no oceanário, sonhando com mundos submersos onde o amor não tinha nome. Isabel ouvia, fascinada, mas seus olhos pousavam em Sofia com uma possessividade que Ana reconhecia, o mesmo olhar que ela própria tivera anos atrás. Vocês duas parecem irmãs de alma, comentou Isabel. Invejo essa ligação. Ana sorriu por fora, mas por dentro, o ciúme fervia como caldo verde em panela a vapor. Após o almoço, uma refeição de cataplana de marisco, com o vapor subindo como fantasmas de memórias, elas passearam por Chiado. As ruas de paralelepípedos ecoavam com o tilintar de elétricos amarelos e vitrines exibiam livros de Fernando Pessoa, o poeta que fragmentara sua alma em heteronimos. Sofia parou numa livraria antiga, o cheiro de papel envelhecido misturando sal de café. Lembras quando líamos mensagens juntas? Sonhávamos ser navegadoras. Ana assentiu, o coração apertado. E agora eu navego empresas, você navega telhados, e Isabel constrói ninhos. Isabel, alheia à atenção, comprou um livro de poesia lésbica de Sofia de Mel Brainer, ironicamente, para inspirar nossa exposição conjunta em Sintra. Sofia corou e Ana sentiu a traição sutil, não uma faca, mas uma agulha bordando dor. Naquele momento, seu telefone vibrou, uma ligação do escritório em Madrid. Ana, o investidor espanhol quer garantias. Volta amanhã. Ela desligou, o dever chamando como o sino da Basílica dos Mártires. A tarde as levou ao bairro Alto, onde o sol filtrava através de varandas de ferro forjado. Sentaram-se num miradouro, bebendo ginginha de copos de chocolate, a bebida vermelha e doce como pecados juvenis. Conte-me sobre Madrid, pediu Isabel. Ana descreveu a Plaza Mayer, os tapas, a vida acelerada, mas omitiu as noites solitárias, quando ouvia fado no YouTube e chorava por Sofia. É glamouroso, mas vazio sem raízes. Sofia tocou a seu joelho sob a mesa, um gesto fugidio. Raízes estão aqui. Comigo. O crepúsculo trouxe o fado ao vivo de um tasco próximo, a voz de uma mulher rouca cantando lágrimas de orvalho. As três se calaram, hipnotizadas. Ana viu lágrimas nos olhos de Sofia e soube, o fado não mentia. Isabel, percebendo, apertou a mão de Sofia. Nossa música, amor. Ana virou o rosto para o horizonte, onde o Cristo Rei abençoava a cidade com braços abertos, mas para quem, exatamente? De volta ao hotel, Isabel sugeriu jantar no Cervejaria Ramiro, o Templo dos Mariscos, para celebrar o reencontro. Ana aceitou, mas o estômago revirava. No táxi, Sofia sussurrou, desculpa. Não esperava que ela viesse. Ana beijou sua bochecha, rápida como um raio. Eu entendo. Mas o triângulo. Ele corta. O jantar foi um banquete, percebes abertos como conchas de segredos, lavagante grelhado com manteiga de alho, vinhos alentejanos rubros como paixão. Isabel era charmosa, contando histórias de Porto, as pontes de Gustavo Eiffel, o vinho nas caves do Cais de Gaia, as procissões da Senhora da Hora. Sofia me levou lá no nosso primeiro encontro. Ela pintou o pôr do sol sobre o Douro. Sofia sorriu, mas seus olhos pediam perdão a Ana. Foi mágico. Como Lisboa sempre é. Enquanto comiam, Ana sentiu o peso do não dito. E vocês? Quando é o casamento? Isabel animou-se. No próximo verão, em Sintra. Na Quinta da Regaleira, túneis, iniciações, amor eterno. Sofia engasgou com o vinho. Ainda planejando. Ana ergueu a taça. Às eternidades que duram. O brinde ficou falso, como um sino rachado. A noite terminou com um passeio pelo Rossio, onde o Teatro Nacional brilhava como um palco de destinos.
Isabel beijou Sofia na boca, um beijo casto mas possessivo, e Ana virou-se, fingindo admirar a estátua do Dom Pedro IV. Boa noite, Ana. Foi um prazer, disse Isabel. Sofia demorou-se. Amanhã, sozinhas? Pelo amor de Deus. Ana assentiu, mas o sono daquela noite foi agitado, sonhos de azulejos quebrados e mares revoltos. No congresso do dia seguinte, Ana apresentou seu projeto, turbinas que capturavam o vento do Cabo da Roca, o fim da Terra. Aplausos choveram, mas sua mente vagava para Sofia. Uma mensagem, Isabel foi ao mercado. Encontro-te no Jardim Botânico. Ela escapuliu, o coração acelerado como um elétrico em subidas. No jardim, sob palmeiras centenárias e flores exóticas trazidas pelos navegadores, Sofia esperava num banco de pedra. Eu disse a ela sobre nós. Parcialmente. Ana sentou-se, o ar úmido de orquídeas. E? Sofia chorou. Ela riu. Disse que é passado. Mas não é, Ana. Tu és o meu fado vivo. Elas se abraçaram, corpos moldando como peças de um puzzle antigo. O beijo veio, profundo, carregado de anos perdidos, mas um grito os separou. Isabel, parada à entrada, o rosto pálido como giz. O que é isto? O ar do jardim botânico pareceu congelar, as folhas das figueiras sussurrando acusações como ventos de noroeste. Isabel largou a cesta de compras, pimentos vermelhos rolando como corações partidos, azeitonas pretas espalhando-se pelo chão de cascalho. Sofia? Explique. Sua voz era um fio de voz, trêmula como a de uma criança perdida nas romarias de Fátima. Sofia se levantou, as mãos estendidas em súplica. Amor, não é o que pensas. É a história. Ana ficou imóvel, o peso da CEO evaporando, deixando apenas a menina de Belém que temia o julgamento dos deuses do Tejo. Isabel aproximou-se, os olhos azuis faiscando como o Atlântico em tempestade. História? Eu vi o beijo, Sofia. O mesmo que me deste ontem. Ela virou-se para Ana, o dedo acusador. Você, a grande CEO, rouba noivas em jardins públicos? Ana engoliu o orgulho. Não roubo. Reclamo que foi meu primeiro. As palavras saíram afiadas, e quando o orgulho minhoto de sua avó, que contava histórias de mouras encantadas roubando amores proibidos. Sofia interveio, lágrimas traçando caminhos no rosto como chuvas de inverno em trás-os-montes. Isabel, por favor. Ana é a minha infância, o meu primeiro amor. Mas tu és o meu agora. As palavras cortaram Ana como navalha de barbear. Isabel pegou a cesta, ignorando os vegetais caídos. Então escolhe, Sofia. Aqui e agora. Ou eu saio desta cidade amaldiçoada por fados e fantasmas. O silêncio caiu pesado, interrompido apenas pelo canto de um roxinol escondido nas trepadeiras. Sofia olhou para Ana, os olhos implorando perdão eterno. Eu escolho Isabel. Desculpa, Ana. Desculpa por te trazer de volta só para te partir. Ana assentiu, o coração uma ruína de azulejo. Vai. Seja feliz no teu ninho de Sintra. Isabel puxou Sofia pelo braço, e elas partiram, silhuetas contra o verde exuberante, deixando Ana sozinha com o cheiro de terra molhada e traição fresca. Ela vagou pelo jardim como uma alma penada, tocando folhas de canas e estufas de vidro que abrigavam orquídeas selvagens, flores que desabrochavam em solidão. Porquê, Lisboa? Porquê sempre a saudade? Murmurou para a estátua de um botânico antigo. O congresso esperava, mas ela ignorou as chamadas, dirigindo-se em vez disso a Alfama, o bairro das origens de Sofia. As ruas estreitas, lavadas pela manhã, cheiravam a alho e coentros das cozinhas onde se preparava o cozido à portuguesa. Ana parou numa tasca, pedindo uma bifana e um copo de cerveja Sagres, o pão crocante absorvendo suas lágrimas salgadas.
Lá ouviu fado ao vivo, uma mulher de meia-idade, com viola ao colo, cantando meu amor, as notas subindo como fumaça para os varais de roupa branca. Ana chorou abertamente, a clientela, pescadores de bigodes grisalhos, viúvas de jales negros, olhando com a compaixão fadista, sem julgamentos. A dor é portuguesa, filha, disse o taverneiro, servindo mais uma rodada. Bebe e deixa o Tejo levar. Horas depois, embriagada de cerveja e melancolia, Ana ligou para o pai. O telefone tocou como um sino de igreja em véspera de Todos os Santos. Pai? Sou eu. Silêncio, depois a voz rouca. Ana? A minha filha perdida? Eles conversaram pela primeira vez em anos sobre o mercado de Belém, os netos dos primos, o mosteiro onde a mãe jazia. Volta para casa, filha. O Tejo perdoa. Ana prometeu, o coração amolecendo como pão alentejano. Mas o destino, caprichoso como o bacalhau em mil formas, interveio. Uma mensagem de Sofia, Isabel foi embora. Gritou que não partilha. Encontra-me no Mirador da Graça? Ana hesitou, o orgulho guerreando com o amor. Foi. O miradouro, com sua vista panorâmica de 7 colinas, estava banhado na luz dourada do entardecer, o castelo de São Jorge como uma coroa de pedra. Sofia estava lá, encolhida num banco, o vestido amarrotado como alma em desalinho. Eu menti, confessou Sofia ao vê-la. Não escolhi. Eu amo-vos às duas, mas Isabel. Ela viu o vazio em mim. O vazio que só tu preenchias. Ana sentou-se ao lado, o vento levando folhas secas como páginas de diário. E agora? Outro triângulo, mais dor? Sofia pegou sua mão. Não. Eu disse a Isabel a verdade toda. Sobre o nosso beijo em Cascais, as noites em Coimbra. Ela partiu para Porto, magoada, mas livre. Lágrimas caíram, misturando-se ao suor. Perdi-a por ti, Ana. Valeu? Ana pensou nas noites em Madrid, vazias como praças em agosto, nas reuniões de bordo onde era a única mulher, lutando por vós como Sofia lutava por Corentelas. Vale tudo por ti. Elas se beijaram ali, sob o olhar indiferente das estátuas de anjos, o beijo crescendo de ternura a fome de anos, mas parando em respeito, amor, não luxúria, como o vinho do Porto, envelhecido com paciência. A noite as levou a um jantar improvisado em Moraria, bairro multicultural onde moros, judeus e cristãos outrora teciam tolerância. Pediram carapaus alimados e salada de polvo, conversando até o amanhecer. Sofia falou de sua arte, pinta azulejos com cenas de amor antigo, mulheres de saias longas dançando fados proibidos. Ana compartilhou visões, minha empresa vai iluminar vilas esquecidas do interior. Com amor limpo, como o nosso. Riram de memórias bobas, a vez em que fugiram de uma tourada em moita, escondendo-se num celeiro de cortiça. Mas o triângulo não morrera. No dia seguinte, Isabel ligou para Sofia, a voz quebrada pelo choro. Volta. Eu perdoo. Foi um erro. Sofia desligou, mas o veneno ficara. Ela não desiste, disse a Ana. E se for uma armadilha? Se ela usar o nosso passado contra nós? Ana, pragmática como CEO, sugeriu, conversa com ela. Fecha o capítulo. Mas no fundo, temia perder Sofia de novo para a estabilidade que ela mesma negara. Elas passaram o fim de semana explorando Lisboa como amantes reconquistadas, o Lisboa Factory, com suas galerias de street art e cervejas artesanais, o mercado da Ribeira, provando queijos de Serpa e enchidos de Porto Alegre, uma visita ao Panteão Nacional, onde almas ilustres repousavam, lembrando que o amor, como nação, sobrevivia a tormentas. Somos como o Tejo, disse Ana uma noite, deitada na cama do hotel, Sofia aninhada em seu peito. Curvamos, mas não quebramos. Contudo, o conflito borbulhava. Sofia recebeu flores de Isabel, rosas de Évora, vermelhas como culpa. Ela quer-me de volta. Diz que entende agora. Ana sentiu o pânico subir como maré alta. E tu? Ainda amas?
Sofia negou, mas o hesitar era uma fenda. O congresso acabou e Ana devia partir. No aeroporto de Portela, sob o céu de chumbo de novembro, Sofia abraçou. Vem comigo para Madrid? Começa de novo. Mas Sofia recuou. Preciso de tempo. Para pintar o nosso triângulo, para curar. Ana partiu, o avião decolando como um pássaro ferido, deixando Lisboa menor no vidro. Em Madrid, as semanas foram um vórtice de trabalho, reuniões com investidores bascos, lançamentos de painéis solares no deserto de Tabernas. Mas noites eram fados no Spotify, mensagens para Sofia, saudade do teu cheiro a má. Respostas vinham esparsas, estou a pintar. Isabel escreveu. Ela sofre. Então, o golpe, um e-mail de Isabel, copiado para Ana. Sofia voltou para mim. Ela escolheu estabilidade, não furacões. Fica longe. Anexo, uma foto delas três, não, de Sofia e Isabel, abraçadas em Sintra, o anel de volta. Ana quebrou. Ligou para o pai, chorando como criança. Volta, filha. O Tejo cura. Ela comprou o bilhete para Lisboa, o coração em chamas. O voo de Madrid a Lisboa foi um purgatório de turbulências, o avião sacudindo como o coração de Ana. Abaixo, as luzes da Península Ibérica piscavam como estrelas falsas e ela, CEO invencível, sentia-se nua, despida de armaduras corporativas. Porque sempre eu perco, murmurou para vazio do assento ao lado. O comissário, um lisboeta de sorriso fadista, serviu-lhe um copo de vinho. Para a saudade, senhora. Ela é a nossa rainha. No desembarque, o ar úmido de chuvinha fina assaudou como um velho amigo traidor. Ana pegou um táxi para Alfama, ignorando o hotel. Leve-me ao estúdio de Sofia, na Rua dos Remédios. O taxista, com rádio tocando Marisa, assentiu. Ah, a pintora? Mulher de talento. Dizem que captura almas em azulejo. As ruas subiam em curvas impossíveis, casas de varandas floridas derramando gerânios vermelhos e o cheiro de fado vazando de portas entreabertas. O estúdio era um sótão modesto, com janelas que emolduravam o Tejo como uma tela viva. Ana bateu, o coração martelando como tambor de procissão. Sofia abriu, pincel na mão, tinta azul nos dedos, cor de melancolia. Ana? O que fazes aqui? Seus olhos, inchados de noites insones, traíam a mentira do e-mail. Eu vim lutar. Pelo nosso triângulo, pelo que resta. Sofia puxou-a para dentro, o espaço um caos criativo, telas semi-acabadas de mulheres entrelaçadas em danças mouriscas, azulejos rachados empilhados como ruínas romanas, o cheiro de terbentina misturado a café forte. Senta. Isabel mentiu. Ela enviou o e-mail sem me dizer, num acesso de ciúme. Eu disse-lhe que acabou, mas ela não aceita. Ana sentou-se numa banqueta, o corpo exausto. E tu? Aceitas-me de volta, ou sou só fantasma que assombra? Sofia largou o pincel, ajoelhando-se aos pés de Ana. Tu és o meu começo e meio. Isabel era ponte, mas tu és o rio. Elas choraram juntas, abraços que curavam feridas como o vinho medicinal das avós alentejanas. Perdoa-me pela fraqueza, sussurrou Sofia. Medo de ser lésbica nesta terra de santos machistas. Ana afagou seus cabelos. Somos navegadoras, lembra? Como Vasco da Gama, enfrentamos mares proibidos. Naquela tarde, elas saíram para o mercado de Campo de Ourique, comprando ingredientes para um jantar caseiro, cherne fresco do Algarve, batatas doces de Algesur, ervas de bucho de Minho. Cozinharam juntas, rindo como em Coimbra, Sofia cortando cebolas, Ana mexendo o tacho, o vapor subindo como orações. Lembras o arroz de marisco que queimamos na praia? Gargalhou Sofia. E o cheiro durou dias. O jantar foi à luz de velas, no terraço com vista para o castelo, o vinho tinto de Dão fluindo como confissões. Mas o telefone de Sofia vibrou, Isabel. Deixa tocar, disse Ana.
Mas Sofia atendeu a voz firme. Acabou, Isabel. Ama-me se quiseres, mas de longe. Eu escolhi Ana. Silêncio do outro lado, depois um soluço. Tu vais arrepender-te. Ela foge sempre. Clique. Sofia desligou, os ombros tremendo. Ela tem razão. Tu foges para Madrid. Ana pegou sua mão. Não mais. Peço transferência para escritório de Lisboa. Nova vida precisa de raízes portuguesas. Sofia beijou-a, um beijo de gratidão suave como pétalas de laranjeira em Évora. Então ficamos. Construímos aqui, onde o fado nos ensina a amar a dor. Os dias seguintes foram um bálsamo. Ana instalou-se num apartamento em Príncipe Real, bairro chique com galerias de arte e cafés de intelectualidade quer. Elas passeavam de mão dada, ousadia em Portugal, onde o casamento igual era lei desde 2010, mas olhares ainda cortavam como facas de ourives. Visitaram o pai de Ana em Belém, o velho pescador agora curvado como gancho de anzol. Esta é Sofia, pai. A minha companheira. Ele pescou, o olho bom brilhando. Eu sabia, filha. O Tejo sussurra verdades. Abraçou-as, oferecendo ensopado de enguia, e pela primeira vez, Ana sentiu família verdadeira. Sofia abriu sua exposição em Sintra, ironicamente, sem Isabel. A galeria na Quinta da Regaleira exibia painéis de azulejos, amores esquecidos, mulheres em silhuetas azuis dançando sob luas de pedra, simbolizando seu triângulo. Ana discursou na abertura, voz firme. Estas telas capturam o que Portugal sempre soube. Amor é vento, muda de direção, mas impulsiona. Aplausos, flashes de câmaras, e no canto, um fado tocado ao piano, suave como reconciliação. Mas o conflito não dormia. Isabel apareceu na inauguração, elegante num vestido preto como luto portuense. Parabéns, Sofia. Lindas obras. Como o nosso amor foi. Sofia congelou, mas Ana interveio, mão na cintura dela. O passado é tela seca, Isabel. Deixa secar. Isabel sorriu amargo. Cuidado, Ana. Céus caem de impérios como eu caí de corações. Partiu, deixando um perfume de lavanda do Douro. Naquela noite, em Sintra, sob os túneis iniciáticos da Quinta, elas fizeram amor com palavras, não corpos, mas almas se entrelaçando em promessas. Casamo-nos aqui, um dia, sonhou Sofia. Com o inverso do mundo como testemunha. Ana riu. Sim, e convido o Tejo inteiro. De volta a Lisboa, o trabalho de Ana floresceu, parcerias com a EDP para eólicas em Sagres, visitas a vilas do interior onde mulheres como elas teciam tapetes de arraiolos, contando histórias de amores lésbicos folclóricos. Sofia pintava e, juntas, voluntariavam na Casa do Arcano, apoio a jovens que eram em bairros conservadores. Somos pontes, dizia Ana. Não triângulos de dor. Contudo, a traição veio sutil. Uma noite, Ana encontrou uma carta de Isabel no correio de Sofia. Se ela te deixar, eu estarei aqui. Com o anel que mereces. Sofia queimou-a no fogão, mas a semente da dúvida brotou. E se ela tiver razão? E se eu for só a âncora que te prende a Portugal? Ana, ferida, confrontou. Duvidas de mim? Discussão explodiu como fogos de artifício no Santo António, acusações de fuga, de medo, de escolher arte sobre amor estável. Tu és CEO, sempre a voar. Eu sou terra, Ana. Portas bateram e Ana saiu para a noite chuvosa de Lisboa, ruas escorregadias como corações traídos. Abriu-se num bar de fado em Madragoa, bebendo aguardente até o mundo girar. Um fadista, velho como o próprio Tejo, cantou Não Vingue Maldade, e Ana dançou sozinha, lágrimas misturando-se à chuva. Sofia encontrou-a ali, encharcada. Volta. Eu errei. Elas saíram juntas, abraçadas sob o aguaceiro, o beijo na porta do bar selando trégua. Mas Isabel não parava.
Mandou fotos antigas de Sofia e ela, legendadas, a verdadeira história. Sofia bloqueou-a, mas o dano estava feito, insegurança rastejava como era nas paredes de Alfama. O clímax veio num fim de semana em Óbidos, vila medieval de livros e amores literários. Ana planejava surpresa, um festival de contos lésbicos, com autoras como Maria Teresa Horta. Mas no trem, uma chamada Isabel para Ana. Sofia está comigo em Porto. Ela fugiu esta manhã. Diz que te ama, mas não aguenta a pressão. Ana desabou no assento, o mundo medieval adiante parecendo uma prisão de pedra. Desceu em Santa Apolónia, pegou carro para norte, o IP7 serpenteando como veias da nação. Não outra vez, jurou, o rádio tocando chuva, de Marisa. Chegou a Porto ao anoitecer, o Douro prateado como lâmina. O estúdio de Isabel era num prédio neoclássico perto da Ribeira, luzes acesas como convites falsos. Bateu à porta, coração em fúria. Isabel abriu, sozinha. Ana? Onde está Sofia? A arquiteta riu, amarga. Ela não veio. Foi blefe meu para te testar. Para ver se lutas. Ana empurrou-a para dentro, voz de CEO. Onde está ela? Diz, ou chama a polícia. Isabel cedeu, lágrimas genuínas. Em Cascais. Na praia onde vocês se beijaram. Ela queria pensar sozinha. Ana partiu, a noite portuense engolindo-a dirigiu como louca, o mar chamando. Encontrou Sofia na areia, ondas lambendo seus pés, o luar pintando-a de prata. Fui tola, disse Sofia. Isabel ligou, eu hesitei, mas voltei para ti. Ana ajoelhou-se, areia grudando. Acaba o triângulo. Escolhe-nos. Sofia escolheu, beijando-a sob as estrelas de Cascais. Nós. Para sempre. O amanhecer em Cascais trouxe uma trégua à celestial, o sol nascendo sobre o Atlântico como uma promessa dourada, tingindo as falésias de boca do inferno com tons de âmbar e rosa. Ana e Sofia acordaram enroscadas numa manta improvisada, a areia grudada na pele como memórias persistentes. Bom dia, minha navegadora, murmurou Ana, beijando a testa salgada de Sofia. Elas riram baixinho, o som misturando-se ao rugido das ondas, e caminharam de mãos dadas pela praia, pés afundando em conchas quebradas, símbolos de fragilidades superadas. Precisamos falar de Isabel, disse Sofia, parando para colher uma alga, como se o mar oferecesse respostas. Ela magoou-nos, mas... magoei-a também. Devo um adeus digno. Ana assentiu, o pragmatismo de CEO temperado por empatia fadista. Vai a Porto. Fecha com amor, não ódio. Portugal ensina isso, perdoar para seguir. Sofia abraçou-a forte. E tu? Volta a Lisboa? Sim. E trago-te comigo. O nosso lar. Sofia partiu de comboio para norte, o Douro esperando como juiz imparcial. Ana, enquanto isso, dirigiu de volta, parando em Sintra para um café na Piriquita, provando travesseiros de amêndoa doces como reconciliações. Ligou para escritório, transferência aprovada para Lisboa. Começo em janeiro. O board aplaudiu virtualmente, a CEO voltava às raízes, injetando alma portuguesa na empresa. Em Porto, Sofia encontrou Isabel no cais de Gaia, onde barricas de vinho envelheciam como corações pacientes. Isabel estava magra, olhos fundos como caves profundas. Sabia que virias, disse, voz rouca de noites sem sono. Elas caminharam pela marginal, o granito das pontes de ferro e quando passos hesitantes. Eu te amei, Isabel. De verdade. Mas Ana. Ela é o fado que não sai da minha viola. Isabel parou, olhando o rio. Eu quis ser o rio todo. Mas sou só afluente. Abraçaram-se, lágrimas caindo como chuva de outono, e Isabel sussurrou, vai. Seja feliz. E se um dia precisares de azulejos para o vosso ninho, liga.
Sofia voltou a Lisboa no entardecer, o coração leve como folha de sobreiro. Encontrou Ana no mirador da Senhora do Monte, com uma garrafa de moscatel de Setúbal e queijos de azeitão. Fechado, anunciou Sofia. Ela perdoa. E nós? Ana sorriu, puxando-a para um beijo lento, o sol poente testemunha. Nós começamos. Sem sombras. Os meses seguintes foram de selagem de vida comum, rara em Portugal, onde o amor que era ainda navegava a águas cautelosas. Ana instalou-se no apartamento de Sofia em Alfama, transformando o sótão num escritório com vista Tejo, tela viva para reuniões Zoom. Juntas, plantaram uma horta na varanda, manjericão para pestos genoveses adaptados, tomates coração de boi como seus afetos. Somos agricultoras urbanas, brincava Ana, suja de terra, enquanto Sofia ria, pincel na mão. Elas integraram-se à comunidade, o Orgulho Lisboa, com bandeiras arco-íris tremulando na Praça do Comércio, onde dançaram ao som de DJS que misturavam fado com eletrónica quer. Visitaram o pai de Ana semanalmente, agora cúmplice. Ele contava histórias de pescadores lésbicos no Tejo Antigo, amores que o rio guardava. Sofia pintou um retrato dele, bigode e tudo, pendurado na cabana de Belém. O trabalho de Ana floresceu. Nova Vida Tech lançou eólicas em Sagres, iluminando vilas como Monchique, onde cabras pastavam sob turbinas giratórias. Sofia expôs em Coimbra, na universidade onde elas estudaram, painéis de saudades reconquistadas, mulheres emergindo de névoas atlânticas, mãos unidas. Críticos aplaudiram, um hino lésbico à resiliência portuguesa. Mas o passado sussurrava. Isabel enviou uma encomenda, azulejos personalizados para o apartamento, cenas de 3 mulheres em harmonia, não triângulo de dor, mas trança de amizade. Para o vosso lar. Sem rancor. Sofia chorou de gratidão e Ana, relutante, convidou-a para um café neutro em Lisboa. O encontro foi curador, 3 mulheres, não rivais, mas sobreviventes. Brindemos ao inesperado, disse Isabel, taça erguida. Que nos torne mais fortes. O romance delas aprofundou-se em gestos diários, manhãs de café com broas quentes, tardes de caminhadas no Parque Eduardo VII, onde jacarandás roxos caíam como confetes de amor. Noites de fado caseiro, Sofia na viola, Ana cantando desafinada amar os outros, amar-se. Tu és a minha humanidade, confessava Ana, traçando mapas invisíveis na pele de Sofia. O conflito surgiu sutil, como névoa matinal no Douro. Ana recebeu a oferta de promoção em Madrid, vice-presidência europeia. É o topo, disse ao board. Mas em casa, hesitou. E se for? Deixo-te. Sofia, pintando uma tela de vantes alentejanos, parou. Não me deixes viúva de novo. Discussão veio, suave mas cortante. Tu sempre priorizas o império. E tu, a arte solitária? Choraram, mas reconciliaram na cama, palavras como bálsamo, fico. O topo é aqui, contigo. O pai de Ana adoeceu, pneumonia do Tejo úmido. Elas cuidaram dele em Belém, sopas de cação e histórias de sereias. Vocês são a minha bênção, murmurou ele, fraco. Morreu numa manhã de São Martinho, castanhas assadas no ar. O funeral na Basílica, com Jeronimos vigiando, foi catarse, família extensa, sussurros de aceitação. Ele amava-te, Ana. Como o mar ama a lua, disse um tio. Na missa, Sofia apertou a mão de Ana e naquela noite, em casa, elas honraram-no com vinho do Alentejo, brindando à vida. Ele nos uniu no fim, disse Ana. Agora, casemo-nos. Por ele, por nós. O pedido veio espontâneo, numa viagem ao Algarve, falésias de Sagres, onde o vento sussurrava profecias. Ana ajoelhou-se na areia, anel de prata com azulejo miniatura, pintado por Sofia. Casa comigo? Seja minha eterna fadista. Sofia, lágrimas como mar, aceitou. Sim, minha CEO de coração. Isabel foi convidada para a cerimónia, não como ex, mas amiga. Honra, respondeu. Porto celebra.
A preparação do casamento foi uma tapeçaria de tradições portuguesas, tecida com fios de modernidade quer. Escolheram a Capela dos Ossos em Évora, não pela morbidez, mas pela memória, ossos empilhados lembrando que o amor transcende a carne, como delas transcendia julgamentos. Évora, cidade eterna, disse Sofia, provando queijos locais com Ana. Como nós. O vestido de Sofia, bordado com motivos de azulejos por artesãs de Bordal Pinheiro, fluía como saia de fadista. Ana optou por fato elegante, lenço arco-íris no bolso e quando as bandeiras de queda da Bastilha. Convidados, família relutante mas presente, amigos de Madrid e Porto, a comunidade quer de Lisboa com cartazes de amor sem fronteiras. Isabel veio, sozinha, com um presente, um painel de azulejos da Sé Velha retratando 3 figuras em harmonia, o triângulo corado. Para o altar, disse, abraçando-as, vocês me ensinaram perdão. O dia amanheceu perfeito, sol de Alentejo dourando as planícies de sobreiros e cortiças. Chegaram em carro antigo, um Citroën de 1925 alugado em Beja, pétalas de laranjeira pelo caminho. Na capela, o padre, progressista, abençoado pelo Papa Francisco, sorriu. Hoje, celebramos amor como Deus o quis, puro, sem rótulos. Votos foram fadistas. Ana prometeu ser teu vento, guiando mas não derrubando. Sofia, tua cor, pintando dias cinzentos. O banquete no convento dos Pinheiro, salões de pedra com vistas para vinhas, foi festança, cataplana de borrego, perdiz à montanha, vinhos de borba rubros como paixão. Fado ao vivo, com Marisa convidada, voz que ergueu almas. Dançaram a valsa lésbica, mãos unidas, sob aplausos que ecoavam como ondas no cabo de São Vicente. Mas o humanismo veio na reflexão, discursos tocaram na luta, o pai de Ana, ausente mas presente em espírito, Isabel, que ergueu taça, o triângulo nos feriu, mas nos forjou. Que todo amor inesperado encontre paz. Lágrimas e risos misturaram-se, como em romarias de Vila Real. A lua de mel foi no Açores, ilhas verdes como esperança, vulcões adormecidos simbolizando paixões contidas. Caminharam por trilhos de cedros na Terceira, banharam-se em piscinas termais de Furnas, onde águas quentes coravam. Aqui, longe de tudo, somos só nós, disse Ana, traçando constelações na pele de Sofia sob estrelas atlânticas. Conversaram futuro, adotar, talvez, uma criança de orfanatos do interior, expandir a arte de Sofia para escolas, ensinando meninas a pintar amores livres, Ana liderando fundação para energias renováveis em comunidades rurais, empoderando mulheres lésbicas isoladas. De volta, Lisboa as recebeu como amantes coroadas, apartamento agora casa, com jardim de azulejos e eólicas em miniatura na estante. O triângulo tornou-se legado. Isabel visitava, amiga verdadeira, partilhando vinhos e vulnerabilidades. A traição ensinou-me generosidade, confessava. Anos fluíram como Tejo sereno. Ana, CEO de sucesso, mas humana, Sofia, artista premiada, mas ancorada. O pai de Ana velava em foto, sorrindo. Nós vencemos, diziam nas noites de São João, fogueiras acesas, sardinhas grelhadas. O fim não foi BKCH, mas humaníssimo. Num entardecer em Belém, sob os Jerónimos, Ana e Sofia sentaram-se, mãos envelhecidas mas entrelaçadas. O triângulo inesperado nos trouxe aqui, refletiu Ana. Emocionante, sim, mas nosso. Sofia sorriu, olhos ainda poços de mel. E o fado? Continua. Beijaram-se, o sol mergulhando no Tejo, cor de laranja eterna. Assim, em Portugal de saudades e forças, 2 mulheres teciam eternidade, prova de que amor, mesmo triangular, floresce em humanismo.